Tudo bem, parabéns pelo seu gol. Legal, gancho a própria pergunta aqui do nosso colega, né? Mais importante hoje era até a vitória do que, teoricamente, o desempenho, né? Mas queria que você falasse da vitória e do teu gol também, aquela extravasada ali na bandeirinha. Boa noite. Não, fazer gol é muito importante, ganhar é muito importante, dar confiança pra gente, né? Pô, dar confiança pra mim, meu gol, dar confiança pro time, a vitória, o ambiente fica mais leve, é normal. Né? Então, muito importante a gente ganhar, a gente estava precisando dessa vitória e vai dar muita confiança para o resto do ano. Você quebrou um jejum de 12 jogos sem marcar. Eu queria que você falasse o que passou pela sua cabeça nesse período, se você teve algum problema de confiança, o que, que você pensou e o que você pensa agora, voltando a marcar, voltando a retomar as boas atuações que você está acostumado a entregar. Cara, vou ser sincero, até meus amigos falam que eu mentalmente assim, sou muito forte. Porque eu tenho comigo que eu sei quem eu sou e eu sou mais que meus resultados. Vai ter vez que, poxa, eu não vou fazer gol e não vou me tratar como pior, não vou chegar em casa descontando na minha família, nos meus amigos. Assim como também, poxa, eu não vou ficar só feliz quando eu faço gol. O futebol é muito importante para a minha vida. Eu amo futebol, mas é uma parte da minha vida. O futebol não é minha vida inteira. Eu tenho, poxa, meus amigos, minha família, eu tenho Deus. Então, eu sou muito abençoado para achar que, nossa, minha vida tá dando tudo errado só porque eu não fiz gol durante esse tempo. Veiga, é uma frase que todo mundo fala, eu quero que você confirme se é verdade. A seleção brasileira faz mal? Não sei para quem. O povo gosta de achar muita desculpa. Acho que no Brasil o povo gosta de todo jogo achar herói ou achar vilão. Achar herói, achar vilão. Vi pessoas falando da seleção, vi pessoas falando do meu cabelo, vi pessoas falando um monte de coisa. A verdade é que o pessoal tem que parar de achar desculpa o tempo inteiro e também achar herói o tempo inteiro. Quando ganha, ganha todo mundo. Quando perde, perde todo mundo. Mas é normal, né, eu ser cobrado, porque eles já viram fazendo gols importantes, sendo decisivo em finais. Fico feliz até por essa cobrança, porque realmente eu alcancei uma posição, né, no time, no Palmeiras, muito grande, que eu sou cobrado realmente por tudo aquilo que eu já apresentei. Então eu fico até feliz pelas críticas. Falando até da sua força mental, Veiga, como é que dentro de campo, quando o placar estava 1-1, Fortaleza crescendo no final do primeiro tempo, como manter a serenidade para aplicar o plano de jogo, voltar para o segundo tempo? E aí, como o colega falou, a pergunta que eu fiz para o Everton, entregar mais do que uma boa atuação, e até queria saber a sua opinião sobre a atuação do Palmeiras, mais uma vitória aqui no Allianz Parque. Cara, eu tenho comigo que o mais importante sempre é ganhar. Se der para jogar bem, se der para jogar muito bem, se der para dar show, pô, melhor. Mas entre jogar mal e ganhar, eu prefiro isso. É lógico que a gente sempre vai querer jogar bem, né? E era isso, o nosso time estava procurando isso. A gente sabia que, pô, às vezes a gente dá o nosso melhor, a gente tenta. E às vezes são fases, é engraçado, pô. Gol que antes juiz dava e começou, ficou de 3 centímetros, está impedido. Bola que, poxa, às vezes eu fazia, desviava e a bola ia pro gol. Eu acabava chutando, ia na trave. Então, assim, pô, é difícil você explicar isso. Mas é o que eu falei, a gente tem que sempre ter a cabeça boa. Não achar que, nossa, agora que não está ganhando, tem que mudar tudo, tem que revolucionar o futebol. Não é assim. Porque da mesma forma que a gente ganhou tantos títulos jogando, né, desse jeito e não mudou e não achou que a gente era os melhores, também a gente tem que parar com isso de quando não está saindo as vitórias, achar que está tudo errado. A gente tem que, de novo, saber quem a gente é, saber o que, que fez a gente chegar, né, até aqui e principalmente no momento de dificuldade, a gente tem que fazer bem as coisas simples. E sobre os protestos que estão acontecendo, o quanto isso afeta o desempenho do Palmeiras dentro de campo? Cara, vou ser sincero, a gente, lógico que a gente sabe, fica sabendo, né? A gente não aprofunda isso dentro do time, dentro do CT. E é aquilo, a nossa motivação primeiro, a gente tem que vir de dentro da gente. Né? Pô, é de cada um, a gente, pô, ganha jogo de dentro para fora. A gente não pode ser movido, às vezes, igual eu falei, por críticas dos outros ou elogios, senão a gente vai ser muito inconstante na nossa vida, no futebol. A gente primeiro tem que saber quem nós somos, quem é o nosso time, né? E daí sim as coisas vão acontecendo naturalmente. Mas essa questão de protesto aí é uma situação que não foi a primeira que aconteceu no Palmeiras, acredito que não vai ser a última, mas esses momentos são importantes porque realmente a gente se fortalece, a gente cresce muito,
E, cara, o que vai acontecer, né, por conta desses protestos, eu não sei. O que eu sei é que a gente tem que treinar, focar naquilo que a gente pode controlar, que são os treinos e os jogos.